consegue falar que a equipe tá aqui, somos nós dois, e que o apoio tá quebrado lá. Você tem que avisar lá quando chegar. É em cima do Vale Encantado. Vou buscar lá uma caminhonete. Uma caminhonete ou uma carretinha de moto. Se não, uma corda. Equipe. Equipe unida nas trilhas. Nossa. Isso aqui parece um morro alto. Mas o morro alto é curto, ele não é longo, ele é assim, ó. Você subiu, parou. Subiu, parou, são duas paradas. Longo. Mas você sabe, eu filmei a prova do Big no morro alto, lá no topo. Assim, a equipe, o top passou pedalando, ralando. Mas a grande maioria para trás, tudo empurrando. Todos empurrando. Era um ou outro que tava. Não aguenta. Nem com coroa grande atrás. Tem que ter perna para rodar o negócio, não dá. Olha lá, estão passando lá, ó. Peru tá berrando. Ficaram com a moto.